I praise the Lord in heaven above for giving me this summer of love. There will be no more pain or shove. This will be the summer of love. There will be no more pain to show. This will be the summer of
um jogo, o nível do jogador acaba sendo fraco, a gente vai meio que relaxado pro jogo. E isso não pode acontecer, ainda mais nessa fase que vai vir aí. A gente tem que estar muito ligado, espero pra não acontecer isso novamente. Quatro bolas na trave não é comum num jogo também, né, Neymar? Hoje o time foi, num total, foi muito bem. Infelizmente a bola não entrou, acabamos assinando num detalhe e acabamos empatando o jogo. Muito obrigado ao Neymar, atacante da seleção brasileira.